de Judá. Não, não. Obrigada. Eu não poderia. Não, obrigada. Mas, é bem, se você insiste... Com certeza peculiar. Peculiar? Eu nunca vi um peculiar antes. Pra mim, parece uma caixa. Ai, ai, ai. Droga. É muito escuro. Não consigo ver. Está vivo? Vocês só ficam olhando! Alguém tem que ajudar ele! Ah, segura você! Pega ele! Fica no chão! Ai, obrigado! Muito obrigado! Estamos aí! Não, de nada, que é isso? Ah, a gente faz o que pode! Sacou? Mas o quê? O que tá acontecendo? Alguém ajuda ele, rápido! Joga alguma coisa pra ele segurar! Rápido! Cuidado! O que você tá fazendo? Eu tô chegando, Slink! Segura! A caixa comeu o Slink. Isso é que eu chamo de lanche rápido, viu? Deixa meu coração! Então, onde é que a gente estava? Eu estava indo tomar café. Mais alguém? Ei, vocês aí fora! Lembra de mim? Slink, você tá bem? Mas eita! Você tá morto? Se eu morri, então o paraíso é escuro, quentinho e aconchegante. Pois eu digo, que caixa mais bizarra! Ela ri, fica pulando, come ratos, bizarra demais! Alguém, por favor, pode me tirar daqui? Liberar a coisa bizarra? De jeito nenhum, eu digo não. Eu não sou uma coisa bizarra. O que que é? Eu sou um leão! Meus joelhos estão ficando moles. Joelhos. Então, o que é um moles? Leão? Sei, mole, mas do jeito mole, que ele falou, mole. Eu sou um leão! Parece um negócio terrível. E corajoso. Terrível? Corajoso? Eu quero sair daqui! Eu tiro a gente daqui. Ai, ai, tô aqui não. Ah.
é só um pequeno e fofinho. Pronto aí. Apagou de novo. Precisamos dos sais de cheiro pra acordar ele. Hã? Ai! Sais, Horace. Sais de cheiro? Eu entendo de cheiro, viu? Mas eu não sei nada de sais. Oh, ah, acordei! Ora, então vejam só. Vocês são estranhos. Criatura fofa e branquinha do terror. Isso mesmo. Qual é o seu nome, pequenino? Criatura fofa e branquinha do terror. Meu nome é Judá e eu posso fazer qualquer coisa. Qualquer coisa? Isso aí. Ah, é? Consegue fazer isso? Fácil. Uau, nossa. Muito bom, pequenino. Isso aqui, então. Nessa posição. Que divertido. Ah, é? Isso aqui. Nossa, muito bom. Minha nossa. 7 e 8. Por que eu ia querer fazer isso? Essa é a nossa chance. De quê? Liberdade. Prepare-se para me seguir. Eu vou tirar a gente daqui e vocês todos estarão livres. Preparem-se agora. Oh, nossa. Liberdade. Que droga. Calma. Quase consegui. O que aconteceu com vocês, caras? Vocês deviam ter corrido enquanto eu distraía ele. E pra onde vou levar você? Você vai ficar bem? Não se preocupem comigo. Eu sempre consigo me libertar. Ah, não! Drake! Ele levou o Drake! Não! Ele tá na caixa! O Drake tá na caixa! Ai, meu Drake. Deus! Drake! Ah, Drake! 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 Ah, não! Drake! Espera! O que tá escrito ali? Alguém lê! Lá na caixa! Jerusalém. Quer dizer, lá... lá, ula... ula, ula, u... ula, ula, u... Hafu, hafu, fi, dum, ti, dum, du... Oh, forró! Afri, dili, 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 tu. What you want, Anna? Não, pobre Drake. What you want, Anna? Ulu, ulu, ulu. Afri, dili, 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 tu. Jerusalém. Jerusalém? Jerusalém? Eu tenho medo que seja em Jerusalém que aconteça o Festival da Páscoa. Por que isso seria uma coisa ruim? Todos os anos, os humanos se reúnem para compartilhar uma refeição e celebrar o amor de Deus. E é nesta época também que as pessoas pedem perdão a Deus pelo que elas fizeram de errado. E pedem perdão a Ele. E isso seria ruim por quê? Veja bem, a palavra antiga que diz que o salário do pecado é a morte. Hã? Então toda aquela gente vai morrer? Ah, não! Deus deu a permissão para que algo tome o lugar do homem para pagar todos os seus erros. Ah! Eles vão sacrificar o Drake? Oh, meu... Nossa. Minha nossa. A gente não pode deixar isso acontecer. Não, você não entendeu. E pra que lado fica essa Jerusalém? É pra aquele lado, mas... Nada demais. Mas é que... Drake está em perigo, então... O Drake está em perigo e precisa da nossa ajuda. Tá certo! Falou bem. Muito bem. Espera! Isso aí! E aí? Ele é um de nós e nós defendemos uns aos outros. Recebe! Amém! Eu não poderia ter dito melhor que isso. Então vamos buscá-lo! Vamos! Vamos pra vocês, vai lá e detona! Vê se se cuida, hein? Arrasa! Um minutinho aí.
Drake está perdido. O nosso Drake. O Drake que nunca escuta, que nunca sabe quando fechar a boca e nunca se lembra de fazer o que a gente pede, mas... ele também é o galo mais leal e gentil que a gente pode conhecer. Ele nunca pediu nada pra gente, mas ele nem precisa. Ele deveria poder contar com a gente sempre. Como a gente sempre pode contar com ele? Eu digo com certeza! Você tem razão. Uhum. Monte! Sim, sim, é claro, é claro. Vamos lá! Eu digo, traz ele pra casa, Slink! Uhum. Vai lá, ratinho. Ah, qual é? Vamos, vamos! Qual o problema de vocês, bando de inúteis? Vamos! Vamos! Andando, andando! Todo mundo pra fora, vai! Pra fora, vamos! Andando, andando! Pra fora, todo mundo! Monte! Isso! O rei! Só o rei poderá ajudar! E só o rei poderá libertá-los! Registrada a seguir, parece nunca terminar. Mas eu tentarei pra sempre te apoiar. A tempestade pode vir. O céu cair, mas nunca vou te abandonar. Dá pra virar pra lá? Qual é? Tá apertado, você tem que mudar de posição. Muda! Ai, ninguém vai me levar pro peão, me falou? Nossa, que sonho horrível! Eu sonhei que eu tava numa caixa, aí eu acordava e eu descobria que eu realmente tava numa caixa. Aí eu perguntava, por que tá tão escuro aqui? Aí eu percebia que eu ainda tava sonhando. Aí eu acordava só pra descobrir que eu tava mesmo numa caixa. Mas você não sabe, ainda dessa vez eu não tinha acordado de verdade. Eu tava sonhando. Um sonho dentro de um sonho dentro de um sonho. Nossa, esse estábulo diminuiu, né? Enfim, aí eu acordei, eu achei que eu tava dentro de uma caixa. Você está numa caixa? O quê? Numa caixa? Ih, eu tive um sonho que eu tava dentro de uma caixa. Uma caixa? Eu não posso estar dentro de uma caixa! O espaço é pequeno! O espaço tá pequeno! Eu sou... ambidestro! Não quer dizer claustrofóbico? Não sei, o que isso quer dizer? Quer dizer que você tem medo de lugares fechados. Então, o que que ambidestro quer dizer? Ambidestro quer dizer que você é destro e canhoto. Sério? Eu sou? Poxa, eu não sabia que eu... Ah! Ah! Eu preciso de ar! Ah, eu não consigo respirar! Você consegue respirar? Essa vai ser uma longa viagem. Ela vai chegar dando a volta na montanha. Ela vai chegar dando a volta na... Eu acho que esse é o remix. Vamos, Wes! Não dá pra acelerar, não? Eu fui feita... pra distâncias curtas. Claro! Eu digo, a distância entre estar em pé e deitado. Vai, anda! Sai da minha frente! Claro, claro, tá. É... eu sinto muito. Eu sinto vai, muito. Vai! Passa logo! Monte! Eu vou por aqui. Anda! Eu vou por aqui. Eu tô tentando. Eu tô tentando. Sai logo! Por favor, só... Ei, leitão da estrada. É? Ah, não, espera. Esse sou eu? Passa. Sai da frente, vaquinha tonta. Dê sua educação, criancinha malcriada. Eu não vou aceitar esse comportamento. Você não tem respeito pelos outros? É importante saber respeitar, sabe? Por que eu respeitaria os outros se ninguém me respeita? Carrega isso, empurra aquilo, puxa isso... Ninguém pode me obrigar, nem você. Ainda não aprendeu a respeitar, não foi? Nunca mais levante sua voz pra mim assim. Peça desculpas. Pra onde você vai com esse mau humor? Pro mais distante possível de Jerusalém. Jerusalém? Oh, Jerusalém! Jerusalém? Ui, pode deixar! Aham! J-E-R, vai, vai, vai! Uau! Tá! Ei!
Não! Jerusalém? Uou, você pode levar a gente lá. Você pode ajudar a gente a salvar nosso amigo. Eu não vou voltar pra lá. É melhor a gente seguir em frente. Eu digo, porque o Drake precisa da gente. Não tem jeito, parece que você vem com a gente. Eu não vou. Eu tô preso ao porco, então vocês vão pra onde eu for. Mas é que a gente tá indo pra lá. Vamos lá, pessoal. Eu não vou voltar pra lá. Tudo bem, você pode ficar se quiser. Não me importa se vai chover, pois eu tenho certeza que a chuva vai embora. Disse eu sei. Humanos, humanos, um bando de humanos. Deixa eu ver, deixa eu ver. Uau, que legal. Quanto bicho pra brincar com a gente, olha. É, mas eles estão todos em jaulas ou amarrados. Eu liberto eles, tá? Você tá sonhando, né, rapaz? Não, eu tive um sonho muito doido que eu tava preso numa caixa. Ah, não. Minha nossa! Vamos lá, galera! Vamos em frente! Ninguém mais viu os apuros que eu vi. Ninguém mais viu. Vamos lá, pessoal! Todo mundo cantando comigo, vai! Ninguém mais viu os apuros. Silêncio! Por favor. Hã? É! Faz esse silêncio, por favor. Este é um lugar solene. Quem? Quê? Salomão? Onde? Não, não, não. Solene. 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 Ah, shalom pra você também, camarada. Solene. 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 Sinto muito. Ah, sim, mil perdões. Por favor, nos perdoe. Sabe, é que a gente está tentando se preparar. Pra quê? Nós somos mártires. Mártires do Senhor. Saquei! Eu venho do planeta Mártir! Pá! Mártir? Tô Mártir? Peraí, você falou Mártir ou Marte? Tipo, Mártir ataca? Hã? Ou Mártir leão? Mártir, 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 yeah! Mártir, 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 Mártir. Vamos lá, pessoal, canta comigo! Vai, você não tá cantando, só que tem Mártir, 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 Mártir. Minha nossa! Minha nossa! Uou, uou! Uou, monte! Não parece monte. Tão simples agora que estão aqui, não é? Querem voltar? Não. Não, não, não. Tem certeza? Temos. Vamos acabar logo com isso pra poder cair minha fora nossa. Daqui. Não saiam de perto de mim de jeito nenhum. Olhei pro Jordão e o que eu vi vindo na minha direção? Um bando de animais vindo me salvar. Por favor, faz ele parar. Você é um mártir mesmo? Um mártir é alguém que morre por uma boa causa. Morre? Ninguém vai morrer. Eu vou libertar vocês. Oh. E você quem é? Judá, eu sou um leão. E por leão ele quer dizer cordeiro. Lala, um cordeiro. Ah, como você é privilegiado. Por acaso tem alguma rugas? Pinta? Ou mancha? Não. Ah, um cordeiro puro. Ah, um escolhido de verdade. Isso mesmo. Quando a hora chegar, vou tirar todos nós daqui. Oh, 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 oh.
Ah, mamãe, ah, mamãe. Ei! Tá, olha. Só... É, eu digo... Com licença! Ei! Não, fica! Eu digo... Peraí! Se você ficar parado e eu me mexer pra esquerda, talvez eu... em volta, Tá, pera. Só fica parado. Ai, vamos! Ai. Ai, Deus, tenha piedade. Oh, menos. Monty, para com isso. Monty, para de fungar nas minhas... Hã? És... Horas... Ei, Tony. Fala, chefe. Aquilo é um cavalo no meu beco. Eu acho que é, chefe. E Tony? Pois não, chefe. Por que tem um cavalo no meu beco? Por que tem um cavalo andando no meu beco? O meu beco. Oh, mamãe. Por que os pés dele estão encostando no meu beco? Oh, não. Não. Eu sinto muitíssimo, desculpa. Perdão, desculpa. Como é que é? Tony, aquele cavalo tá falando comigo? Acho que sim, chefe. Eu não falei com o cavalo e ainda assim ele fala comigo. Não. Me desculpa. Falou comigo de novo. E agora tá olhando pra mim. Você tá olhando pra mim? Sim. Oh, não. Ei! Olhe pra mim quando eu falo com você. Mamãe. Pássaros negros do terror. Oh, os horrores da noite. Ei, eu já não te vi em algum lugar antes. Por favor, não me coma. Essa sua cara... Você me deve dinheiro? Não. Eu te devo dinheiro? Eu nem sei o que é dinheiro. Nem eu. Mas já ouvi os humanos falando disso. Interessante. Eu gostei dele. É? Ele pode entrar. Entrar? Entrar? Entrar no quê? Será que eu tô falando sozinho aqui, caramba? Não, claro que não. De jeito nenhum. É, dizem que se você fala sozinho, você é maluco. Doidinho. Tá me dizendo isso, que eu sou doido? Maluco? É isso? É isso que os dois estão me falando? Que eu sou louco? Sou doido de pedra? Não. Não, é claro que não. De jeito nenhum. Então tá bom. Ele pode entrar. Claro, chefe. O que o senhor quiser. Claro. Ele vai entrar. Bom. Entrar no quê? Cada vez eu gosto mais dele.
Tu aí, já pode encostar no beco agora. Me siga. Ah, não. Ei, ei! Monty! Monty, vem ajudar a gente! Não posso! Eu entrei! O quê? Os impuros mandam nas ruas aqui. O que eles falam é a lei. É mais fácil você salvar o outro amigo do que livrar o Monty das garras dos corvos. Eu falei que a gente não devia vir aqui. A sua primeira tarefa como membro dos impuros será... Impuros? Ei, não me interrompa. Não interrompa o chefe quando ele não está... Não me interrompa quando estiver falando pra alguém, não me interromper. É, os impuros. Acredita? Foi assim que nos rotularam. Mas a resposta tá nos lençóis. Oh, lençóis? Lençóis. O chefe faz a gente roubar lençóis. O dia inteiro, a noite inteira, desde que... Comecei a ter o sonho. O mesmo sonho, de novo e de novo. Tá me deixando louco. Eu sonho que tô sendo carregado no ar, dentro de um grande pano, tipo um lençol. E tem um monte de outros animais lá comigo. Hã? Ei! Aí eu escuto uma voz dizer... Não chame nada que Deus tornou limpo de impuro. Espera aí. Foi lá que eu vi você. Você tava no lençol? Você tava no meu sonho? Ô, Pocotó, o que você tava fazendo no sonho do chefe? O que você tava fazendo no meu sonho? Eu... Você sabe o significado? O que eu faço com esses lençóis? Quando roubá-los, e se estão limpos, eu sujo. Se estão sujos, eu limpo. Mas isso não faz nenhum sentido. É, nem me fala. Eu não sei nada desses lençóis, mas, purificação, eu sei uma coisa sobre purificação. O quê? Há muito, muito tempo, quando aquela estrela apareceu no céu pela primeira vez, ela pairava sobre o nosso estábulo. Não havia vagas na cidade. Então, um casal foi ao nosso estábulo para passar a noite. A humana do casal começou a ter um bebê. Que é isso? Oh, minha nossa! Só existe um capaz de ajudá-la! Eu digo, só um de nós com coragem pra tanto! Qual seria o problema? Ela está tendo um bebê. Para trás. Eu sei exatamente o que fazer. Para aí. Não parece nem um pouco com você. Isso é verdade mesmo? Bom, talvez não tenha sido bem assim. Ora, qual que seria o... Contemplem o Cordeiro de Deus. Venham, se aproximem para se purificar. Maria teve um cordeirinho? E eu acho que isso pode ter alguma coisa a ver com a voz no seu sonho. Então pra que nós temos roubado lençóis esse tempo todo? Eu sinto muito, chefe. Não tem a ver com lençóis. Reúna a família. Venha a mim, leve-me até onde há mais calor. Venha a mim, leve-me até onde há mais valor. Por ti, Senhor.
Drake? Por ti, Senhor. Drake, é você? Vem cá, ratinho. Fica parado. Ei, vem cá. Vem aqui. Ei. Alguém me ajuda. Vem cá. Me parece que o mundo virou. Horace, ai, que bom que eu te encontrei. Monte! Ah, yes! Ah. Ah. O que que tá acontecendo? Nós encontramos ele, chefe. Mas é um ratinho complicado de segurar. Não dava tempo de explicar porque ele não parava. É uma honra conhecê-lo. Mas o que é isso? É, parece que os pássaros pretos estão gostando da gente. Pássaros pretos? E por acaso a gente tem cara de pássaro preto? Tem. Então tá. Minha cara família, a razão pela qual eu reuni vocês e a razão pela qual trouxemos esses animais aqui é porque eles trazem a notícia de que a Era dos Lençóis acabou. É, bravo! Esse é nosso chefe. Muito bem. Bravo. Arrasou. Tá tudo na sua cabeça. Esses animais estavam presentes quando o rei... É uma honra conhecer você. As notícias que trazem indicam que a hora da nossa purificação está próxima. Licença, está faltando um de nós. É, sim, o galo Drake. Ele é a razão para nós estarmos aqui. E nós ainda não o encontramos. Ah, eu já falei que eles não vão encontrá-lo nessa cidade. Ela é grande demais. Então deixe com a gente. Para o céu, rapazes! Para o céu! A Deus, meu Senhor, que digno sou de ter seu amor. Quis ganhar favores, quis curar minhas dores. Se eu pudesse apagar as dores em mim, curar a mágoa que há de enfim, livre seria então, com paz no coração. Mas sempre que tentei, não encontrei quem me amaria, me guiaria. Quis reparação, mas não vi solução. E o amor do Senhor Que absurdo! Ah, aí vamos nós. Sai daqui, Halley! Oh, vocês não sabem que aqui é um lugar sagrado? Como ousam profanar os salões dos escolhidos de Deus? Vocês são indignos de sequer olhar para essas paredes. Acham que podem entrar aqui? Você, escolhido de Deus? E quem não é enviou da arca para procurar terra firme? Olha, um corvo. Mas quem foi que buscou o galho de oliveira e o levou para Noé? Oh, eu sei. Uma pomba?
E quem foi que Deus mandou levar comida para Elias às margens do riacho? Corvos! Aí, comida ia ser legal, hein? Vocês ainda fazem esse serviço? Fala aí! Olha, é o galo. Ei, parece que a gente achou o nosso cara. Não se preocupe. Seus amigos estão a caminho. Ei, peraí, cadê a comida? Vão pessoal, e não comida. Voltem! Eu quero ser livre, livre, livre! Eu quero ser livre, livre, livre! Eu quero ser livre, livre, finalmente! Tem uma música aí, hein? Livre, finalmente! Jogazinha pra cima, todo mundo comigo! Drake! Drake! Flint? Drake! Horace? Fala baixo! It's me! Onde você está? Monty! A gente não pode ficar aqui. Criatura anônima de voz desconhecida! Drake, onde você tá? Num lugar bom, sabia? Quer dizer, eu tava com medo no começo, meio inseguro até, mas eu e o Judá andamos conversando e agora eu me sinto bem melhor, mais positivo. Então, eu tô bem, tô num lugar bom. Obrigado. Mas eu já falei muito de mim. Me fala um pouco de você. Ai, por que a gente veio mesmo? Kelloher, um suíno no templo. Hã? Isso não é nada kosher. Ai, nós estamos aqui dentro da caixa. Pode deixar. Ok, eis o que vamos fazer. Monty, você me ajuda. Esme, você fica de vigia bem ali. Jack, prepare-se para nos conduzir pela saída mais rápida desse lugar. E Horace? É. Você cuida pra ele não fugir sem a gente. Pode deixar. Ah, nossa. Você tem certeza que precisa de mim? O que foi isso? Não seria melhor o Horace ou o Jack? Vocês ouviram isso? Até a Ismay? Quer dizer, eu já te falei que tenho joelhos moles, não falei? E a minha garganta? Ela fecha quando eu fico nervoso. Tá vendo? Olha só. Não consigo. Não consigo. Onde? É você? Sua voz parece um corcel velho. Oh. Corcel! Pegou? Corcel velho! Ah, quieto! Monty, você chuta a tampa da caixa. O quê? Chutar? Eu? Monty? Mas alguém vai ouvir. E tem as lascas. E chutar é tão violento. Você quer que o Drake seja morto? Quê? Como é que é? O Drake vai ser o quê? O que que tem o Drake? O que que você falou que vai acontecer com o Drake, que por acaso sou eu? Eu? Primeira pessoa? A qual a palavra se refere? Que palavra que foi mesmo? Drake, sem pânico. Você não vai morrer. É por isso que a gente veio te salvar. Pânico? Morrer? Mais palavras que se referem a Drake que eu não gostei. Ai, Monty, chuta logo a tampa antes que ele entre em pânico. Não me come. Monty! Ai, olha quanto legume bonito. Não, sai. Ai, olha, sacra, abóbora engraçadinha. Ele quase me tocou. Seu pobrezinho. Olha. Xô, está nos deixando impuros. Sai daqui! Sai! Ale! Minha nossa! Slink? Ele me dá nojo! Horace? Esmei? Ei! Quem está aí embaixo? Oh, não! Eles nos ouviram! A gente tem que sair daqui. Não sem eles. Não dá tempo. Vão pegar a gente. Bom, então eu sugiro que você pare de enrolar e ajude. Aí sim. Buu.
Me sigam! Vamos logo! Tem alguém vindo! Andando! Você não tá sabendo? Nós somos os escolhidos de Deus. Hã? Você, de novo? Temos que ir, pessoal. Ei, só um minuto. Eu digo, eu não estou vendo. Me ajuda, Slink, Drake. Eu não consigo. Espera. O que está acontecendo? Corre. Ei, me ajuda. Eu não estou vendo. Eu não estou vendo. Animais burros, por que não correram? Ah, eu é que vou ser pego de novo. Ah, ai, não. Não, não, não. Ah, peguei você. Ai! Já! Ai, eu não tô vendo, eu não tô vendo. Peraí, para um pouco. Tira isso de mim, me ajuda! Ai! Ninguém mais viu os apuros que eu vi.
Vamos lá, pessoal, canta comigo! Ninguém vê como eu sofro. Ninguém mais usa puros que eu vi. Ninguém vê como... Parece que o resgate deu certo. Caramba, vocês foram ótimos. Vocês agarraram aquele cara e daí derrubaram ele. E daí... Mas você só traz problema, não é, pequenino? Problema? Claro que não, eu estou aqui pra ajudar. Fazendo a gente ser preso? Não, escutem. Quando me levaram de casa, minha mãe me disse... Eu queria, por tudo nesse mundo, que você não fosse embora. Mas você tem o chamado mais nobre de todos, meu filho. Você vai libertar as pessoas. Quem dera não fosse assim. Mas você nasceu perfeito. Não se preocupe, mamãe. Eu vou voltar. Vou libertar a todos e vou voltar para libertar você. Eu te amo de todo o coração, meu filho. Tenho tanto orgulho de você. Tanto orgulho. Pobre mamãe ovelha. Oh, mas que coisa mais triste, não é mesmo? É. Chora por mim, Tony. Chora. Mas quando nós saímos do estábulo, a Helda disse que só o rei poderia ajudar. Só o rei poderia te libertar. Ah, o quê? Eu não preciso ser liberto. Eu sou aquele que liberta. Ah, Judá. Sua mãe não estava falando de libertar animais, não. Sua mãe se referiu aos humanos. São os humanos que você vai libertar. O quê? Eles não precisam ser libertos. Então nunca foi o Drake? Era você, pobrezinho. O quê? Do que vocês estão falando? Olha, eles têm toda a razão. É um enorme privilégio. Ser sacrificado para o Senhor. O quê? Mas do que vocês estão falando? Não se preocupa com isso agora, Benzinho. A gente não pode deixar isso acontecer. Aconteceu o quê? Se a Helda disse que o rei é o único que pode te libertar, então a gente vai achar o rei. Rei? Por quê? O que tá acontecendo? Eu não tô entendendo nada. Alguém, por favor, me explica. O quê? Ah, não! Que coisa horrível! Eu não acredito. Isso que você acabou de falar agora no meu ouvido é tipo... Nossa, é tipo desprezível! Você não entendeu coisa nenhuma do que eu acabei de te explicar, né? Nem um pouco. Não há mais reis entre os homens. Nenhum que seja nobre ou gentil. Todos egoístas, todos cruéis. Me fez voltar pra ser escravo deles. Não é verdade. Existe um rei. E ele nasceu em nosso estábulo. Uau, que rei maravilhoso. Nascido no estábulo. Que início triunfal. E ele era gentil, era nobre e podia roubar o seu coração. Com apenas um simples olhar. Reis são os piores humanos. Dizem pros outros o que fazer, tomam o que querem pra si. São podres. Oh, e espalham sua podridão por aí. Se você o conhecesse, você entenderia. Ele desfaria esse seu coração duro num segundo. Eu nem sequer tenho mais coração. Ele foi tirado de mim. Minha vida não é mais minha. Minha vida são essas cordas. Elas são o meu coração. O seu rei pode devolver meu coração? Pode. Hã?
saiba que o sol vai revelar. Vamos. Tudo que eu não quis enxergar vai me mostrar, vai me guiar, vai me aquecer se eu precisar. Está determinado. Calma, calma. E quer me proteger. Tenta curar as mágoas do ser. Fica calmo agora. Sempre tá tudo bem. Que preciso, no céu ele estará a vir me iluminar. Tranquilo, Jack. Tá tudo bem. Sua paz me encontrar. Se estou perdido aqui no meio do vazio, meu coração está sorrindo. Sei que estou salvo. Você é de quem eles estavam falando, o bebê de estábulo. O rei. Espera só até eu contar pra eles. Mas eles ainda estão... Você pode libertá-los. Você pode libertá-los. Vem, vem comigo. Eu vou levá-lo até eles. Eles disseram que você pode libertá-los. Obrigado, Jack. Avise a todos, o rei tá chegando. Vocês ouviram, vamos. Vai me salvar. Muito obrigada. Dois pelo preço de um. Dois pelo preço de um. Ei! Ei! Temos uma mensagem pra vocês. Imundos. O rei disse que... Cuidado aí! Vão embora daqui, animais sujos! Saiam! O rei! Suba. Vão embora daqui! O rei disse... Cuidado aí! O rei! O rei está chegando! Hã? Sério? Ouviram isso? Ele está vindo! O rei está vindo! Ei, cuidado! Nossa! Ah, não! Ele quer comprar você! Se faz doente, doente! Finge de morto, faz qualquer coisa. Judá, Judá, me escuta. Você não vai querer ser comprado por esse homem. Se ele te comprar, ele vai te matar. O quê? De jeito nenhum. Escuta o que eu tô falando. Você é quem vai libertá-los. Eles vão sacrificar você pra libertarem-se dos próprios pecados. Não, isso não tá certo. Eu vou me libertar. Aí eu volto pra ajudar vocês. Não. Vai querer. Não! Tá barato, compra comigo. Não! Não deixe que ele compre você! Mas. Mas como? Vamos, Jack, vamos! Uau! Oh, não! Estou levando ele embora. Onde está o rei? Lá! Eles estão lá te esperando. Ai, não... É ele! É ele! O rei! Minha casa era pra ser uma casa de preces, mas vocês a transformaram num covil de ladrões! Nada ortodoxo, mas muito eficiente! Muito obrigado! Obrigado! Judá! Nós temos que achar o Judá!
Uou! Ah, oi, Jack. Oi. Oi, Jack. É ele mesmo. Vocês tinham razão. Você viu, Judá? Levaram ele embora. Ele passou por você numa jaula de ferro. Mistério do sumiço dos lençóis. Suspeita-se de furto. Ah, ali, eles viraram pra lá. Judá? Ele se foi. Nós perdemos ele. Caramba. Smee, caramba, olha pra você. Você tá suando feito um porco. O que você disse? Eu disse... feito um porco. Que barulho foi esse? Foi mal, minha mãe, ela tá roncando. Não, escutem. Estou ouvindo, está vindo da parede. É o Muro das Lamentações. É o Judá. Judá? Judá, você tá aí dentro? Nós viemos pra pegar você. Monty, chuta a parede. Chutar? Chuta? Eu? Monty? Monty! Mas... Você chutou o Slink de novo. Oh, não! Ai, quem é o nabinho do papai? Tá, sai da minha frente. Para, vai desabar. Para, o teto vai me esmagar. Para, vai desabar. Pode ajudar. Com certeza. Isso mesmo, temos que encontrá-lo. Onde estão os corvos? Eles foram enxotados pelos humanos. Certo, então procuramos sem eles. Vamos nos separar e nos encontramos aqui ao anoitecer. Separar? Andar pela cidade grande sozinho. Existe alguém mais sozinho do que a gente agora. E ele precisa... Ei, onde vocês vão? Tá, você tem razão. Pode, poupar seu discurso. A gente vai se separar. Esme, você fica aqui vigiando o Judá e o Slink. Você está com a gente? Com certeza. Aguenta firme, pequenino. Eles voltarão com o rei. E ele irá libertá-lo. A luz se foi daqui. As portas se fecharam nesse frágil coração que não tem amor. Sem força pra seguir, minha alma se perdeu. Ok, obrigado. E dentro de mim só há pavor. Venha a mim.
estou só, sem ninguém. Me perdi de ti. Alguma coisa? Infelizmente, não. Não se preocupe, pequenino. Não vamos parar de pro... Judá? O que está acontecendo lá dentro? Ele sumiu. Sumiu? Mas... Eu fiquei aqui o tempo todo. Deixa eu ver. E digo mais, o Slink sumiu também. De um abismo sem fim. Tem alguma coisa errada. O que está acontecendo? Ei! Pega ele! Pega ele! Pega ele! É ele! Venha a mim! É o rei! Por que estão levando ele? E por que ele está amarrado? Venha! Por onde estão levando ele? Me dê sua mão, pois sem ti me perdi. Deixa a gente entrar! Tem alguma coisa muito errada. Atenção! O galo tá passando! Beleza! Então tá! Vamos lá! Ele tem ginga, ele tem balanço! Vamos acompanhar. Com licença, sai da minha frente. Nossa, que sandália bonita, posso tocar nela? Sai da minha frente, eu preciso ver o rei. Você também esteve com Jesus na Galileia? Eu não sei do que você está falando. Com licença! Você era um deles, sim. O seu sotaque te entrega. Eu não conheço esse homem. Será que eu posso passar? Este sujeito esteve com Jesus de Nazaré. Eu juro pra você, eu não conheço este homem. Deixa eu passar! Não, eu só tava pensando assim, se por acaso eu pudesse... E agora? Se o rei é o único que pode ajudar, então esperamos pelo rei. Ah, não! Ei! Pra onde levaram ele? Meus olheiros disseram que foi para o tribunal romano. Por quê? O que ele fez? Acaba com ele! Vai, vai! Leva ele embora! Acaba com ele! Acaba com ele!
Acaba com ele! Isso! Acaba com ele! Que absurdo! Tira ele daqui! É isso mesmo! Isso! Leva ele embora! O rei! Isso! Eu não estou acreditando nisso! O que eles estão fazendo? Vai logo! Estão ajudando ele! Oh, não! Ele não! Ei, fica tranquilo. O rei vai vir para te salvar. O que vão fazer com ele? Ele está sendo punido como um criminoso. Por quê? O que foi que ele fez? Nada. Não acredito que ele faria algo errado. Deve ter algum engano. Engano ou não, quem é levado lá pra cima nunca volta vivo. Não! Não! Eu segui o meu salvador. Mas ele está cruz. Será filho do Senhor. Ele vai vir, tá? Punido tal ladrão. Ele tem que vir. Traído pelo seu Jesus. Será que não és Deus? Será que ele é santo, que é o leão de Judá? Ele tem que vir. Será que ele vai nos libertar? Mas eu tenho fé em Deus e posso afirmar: Deus veio à terra e é o leão de Judá. Podem fazer isso. Está terminado. Foi isso? Foi ele que fez. Quem? O rei? Mas como? Eu não sei, mas foi ele. Eu sinto isso. Foi ele, sim. Ele me libertou. Ele me libertou.
Obrigado, obrigado. Estou livre, estou livre. Estou livre, yeah. Estou livre. Estou livre! Estou livre! Eu sabia! Estou livre! Ele cumpriu! O rei me libertou! Ele cumpriu! O rei me libertou! O que foi? Slink, é horrível. Simplesmente horrível. O rei, ele nem fez nada de errado. Eles o mataram. A única coisa boa que eu já conheci, eles o mataram. O quê? Não, não é possível. Não, impossível. Ele me libertou. Eu sei que foi ele. Minha nossa. Foi o que a Helda quis dizer. Só o rei poderá libertá-los. Ele não morreu. Olhe você mesmo. Estão levando ele para ser enterrado. Oh, nossa, nossa! Eu tenho que ir até lá para agradecê-lo. Ei, espera aí! Ele está lá dentro. Levaram ele para lá. Judá, eu acho que ele nunca mais vai sair de lá. Ele vai, sim. Sim, vamos para casa, querido. A gente vai cuidar de você. Não, não, não. Eu vou esperar ele sair. Não sei se ele vai entender algum dia. Como que a gente fala pra ele? Pra ele entender que o rei não pode voltar. Judá, vamos. A gente tem que ir agora, vamos. Olha, a gente sabe que você quer ele de novo. Mas nós achamos que isso nunca vai acontecer. Não tem problema, fica triste, rapazinho. Mas você tem que seguir em frente. Estamos todos tristes. Mas ele libertou a gente. E ele gostaria de nos ver felizes com isso. Você tentou. Você esperou. Mas já é hora de irmos pra casa. Muito bem. Vai ficar tudo bem. Vamos pra casa. Eu vi o que o amor dele fez pro Jack. É como você disse. Ele vai roubar seu coração com um olhar. Eu não vi o olhar dele. Ah, mas eu senti. Foi o amor que rasgou aquela cortina, que rachou o templo. O amor por mim, por todos nós. E não importa o que você diga, essa pedra não vai segurar esse amor lá dentro. Minha nossa! Obrigado. I got stars in my eyes.
I've got so much love I can't disguise. How I feel, what I do, everything revolves around you. And your love set me free. Now I know how it feels. Judá? To be alive. Judá! Mãe! Mãe! Judá! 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 Mamãe! Isso é muito gentil, querido. Mas não precisa parar só pra me esperar. Não é por isso. Eu não vou com vocês. O quê? Por quê? Eu vou voltar pra Jerusalém. O quê? Por quê? Graças ao rei, eu não vou mais precisar ficar amarrado. E alguns dos meus amigos ainda estão lá. Eles ainda precisam de ajuda e eu quero poder ajudá-los. O quê? Por quê? Porque eu sou livre pra isso. Você vai vir nos visitar, não vai? Por favor, pra pelo menos ensinar um monte a estudar direito. É claro que eu vou. Obrigado por tudo. Tô feliz de ter topado com vocês. Ficamos felizes também. Beleza, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tá bom, Jack. Tchau. Uhul. Ah, isso tudo foi muito intenso. Feliz aí triste, aí feliz, aí triste, aí com medo, triste, feliz. Uma soneca cairia bem. Sem dúvida. Eu digo, é verdade. Mas vamos chegar em casa primeiro, pode ser? Espera, até a gente contar pra Helda como o rei libertou todas as pessoas. O rei? Ele libertou? Como ele conseguiu isso? Oh, Drake. Drake! Quê? Então, chefe, agora que a gente foi purificado, o que muda? Muda que agora podemos ser comidos. Essa é boa, chefe, muito boa. Chefe, é brincadeira, né? Chefe, peraí, não, isso é sério? Ô, chefe! Hallelujah. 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 Hanging up to
you're holy, so worthy of the glory of my life.